21/12/2012. O dia que ia acabar o mundo. Só que nesse dia tem uma amiga minha de infância, estudou comigo, a Lana, e ela queria muito que eu fosse com ela numa balada comemorar que ela tinha passado na faculdade. Ela estava tentando alguns anos medicina, então ela conseguiu passar. E aí a gente foi pra balada. Com muita insistência dela, eu acabei cedendo. Chegando lá, entramos na balada, a galera já estava um pouco mais no grau. A Lana acabou ficando com o rapaz lá e eu fiquei sozinha. Eu estava num cantinho assim, sozinha. E ele falou: "Cara, vamos pra balada, vamos sair desestressar um pouco, vamos curtir, ver a mulherada e tal." Eu falei: "Ah, Fábio, eu não gosto de balada, cara, mas tá, dessa vez eu vou com você." E a gente foi lá, a gente entrou bem cedo, tava bem tranquilo, porque ele tinha nome na lista, depois meu nome também. E a gente ficou lá, ele achou uma menina, o outro cara achou uma menina, eu acabei ficando meio sozinho. Eu já tava meio com vontade de ir embora, já era tarde, era 1:30 da manhã. E eu tava andando na pista, procurando alguém sozinha para dançar e para conversar, e não tinha nada pra fazer, já tava todo mundo muito bêbado. E na hora que eu olhei no fundo, assim, eu já tinha andado tanto lá dentro que eu tinha visto todas as meninas que tinham lá. Então nenhuma tinha feito, assim, chamado minha atenção pra: "Ah, aquela ali eu vou chamar porque pra conversar, pra dançar, pagar uma bebida, porque, né, vale a pena." E não. De repente eu olhei, assim, uma menina morena, alta no fundo, sempre gostei de mulher alta. Eu olhei, ela chamou minha atenção, eu falei: "Nossa, ela entrou agora?" Porque não tinha visto ela antes. E daí eu olhei ela lá no fundo, e daí eu cheguei pra ela e Mas de falei: repente eu escuto alguém me chamando e me tirando e me convidando para dançar. Eu olho pro lado e mas eu não sei dançar. Daí ele responde: "Tá bom, não tem problema, eu também não sei dançar." E daí engatei na cintura dela, a gente começou a dançar. Ele com muita atitude me agarrou pela cintura e a gente começou a dançar. Aí ele me tentou dar alguns beijos e eu não deixei. Certo, assim que ela falou: "Não, hoje eu não quero beijar ninguém, eu não quero ficar com ninguém. Hoje eu tô tranquila, eu tô com propósito, ficar um tempo sozinha." Eu falei: "Não, tudo bem, mas vamos conversar, vamos passar, já que eu tô aqui, já paguei o ingresso, vamos ficar conversando." E a gente começou a conversar e conversar e conversar, e conversa foi. E acabou que a gente chegou no assunto de religião, de Deus. Ele começou a me contar um pouco da história dele e um pouco da minha história, e ali Deus entrou no meio. A gente começou a falar de tudo aquilo que a gente estava passando, de tudo aquilo que a gente tinha passado, e então ele perguntou para mim: "Você acredita que Deus põe pessoas para ser instrumento dele na vida de outras?" E eu falei: "Não sei. Talvez sim." E ele respondeu com seriedade: "Eu acredito." Bom, ele me pareceu ali tão crente numa balada que no dia seguinte ia ter um show lá no Bola de Neve e a gente. Então eu fiz o convite para ele pra gente ir nesse show, né? E eu falei: "Nossa, que legal, eu sempre tive vontade de ir." Daí eu falei: "Ah, se você tem vontade, se você é um cara de atitude mesmo, você falou que você é, então amanhã vai ter um show lá de reggae e você vai comigo. Você vai comigo no show." Ah, fechou, sem problema nenhum. A gente foi para esse show e depois disso a gente acabou começando a se aproximar cada vez mais e mais. Ficamos namorando, ficamos se conhecendo durante um bom tempo. E então, depois de alguns meses, eu recebi um sinal de Deus e a gente começou a namorar. E acabou que a gente começou a namorar, a gente viu que a gente tinha interesses em comum, vontades em comum, e agora estamos aí, 4 anos depois, casando, indo embora do país, vivendo aventuras completamente diferentes, e é um milagre tudo que a gente está vivendo, é tudo uma bênção. E esse casamento nada mais é do que a minha cara e a cara do Gustavo. 100% radical.
Eu amo demais você. Eu acho que você é a mulher que Deus separou para mim. Eu tenho muita, muita alegria no meu coração de ter uma mulher igual você na minha vida. Você é muito especial, você é muito carinhosa e você sabe me fazer feliz. Eu acho que mesmo quando a gente tem dificuldades, você sabe encarar e sabe pôr para frente. Eu acho que isso é, assim, a coisa que mais me alegra em ter você do meu lado. Eu amo muito você. Valeu a pena esperar. Valeu a pena ter aberto mão de tudo aquilo que eu queria viver ou que eu queria para minha própria vida, para viver esse momento. Você é a materialização do sonho de Deus para mim. Eu fiz uma carta um dia para Deus e nessa carta eu coloquei algumas características da qual eu gostaria que o meu marido tivesse. E você tem todas elas. E ainda supre. Eu sou muito grata pela oportunidade de estar tendo você na minha vida. Eu espero cuidar de você. Eu espero poder ser também para você tudo aquilo que você sonhou um dia e idealizou para a tua vida. Porque eu quero te fazer muito feliz. Muito feliz mesmo. Eu te amo.